temos um bom exemplo no assustador número 666. O livro da Revelação chama esse número de A Marca da Besta. Era um imperador que viveu há muitos séculos. O número 666 pode ser uma referência ao nome grego do imperador Nero. Nero foi um notório perseguidor de cristãos. E o equivalente numerológico de seu nome resulta exatamente em 666. Thank you.
Deus abençoe.